bom. Toque de carinho, aquele som. Sem perceber aos poucos me entreguei. Nuance de desejo. Não sei o que aconteceu comigo. Eu nunca transei ninguém assim. Só que eu dormi depois do amor. E quando amanhã me acordou, estava sem ela e sem mim. O que a gente faz quando a paixão vem de repente, feito um raio, rouba a paz e parte o coração da gente. Assim da noite pro dia, um sentimento por alguém. O que a gente faz quando a noite foi gostosa? Você fez, aconteceu com uma mulher maravilhosa, mas acorda no silêncio de um quarto sem ninguém. Vira inferno que era seu, tô num quarto de motel, sem nome, sem endereço. Quem mandou me dar assim? Isso é bem feito pra mim, não pra que eu mereço. Nuance de desejo. Não sei o que aconteceu comigo. Eu nunca transei ninguém assim. Só que eu dormi depois do amor. E quando amanhã me acordou, estava sem ela e sem mim. O que a gente faz quando a paixão vem de repente, feito um raio, rouba a paz e parte o coração da gente. Assim da noite pro dia, um sentimento por alguém. O que a gente faz quando a noite foi gostosa? Você fez, aconteceu com uma mulher maravilhosa, mas acorda no silêncio de um quarto sem ninguém. Vira inferno que era seu, tô num quarto de motel, sem nome, sem endereço. Quem mandou me dar assim? Isso é bem feito pra mim, manda outra que eu mereço. Vira inferno que era seu, tô num quarto de motel, sem nome, sem endereço. Quem mandou me dar assim? Isso é bem feito pra mim, manda outra que eu mereço. Obrigado, gente.